A Ford convidou um grupo de 50 mulheres para conhecer de perto os detalhes do universo do novo EcoSport. A repórter Juliana Neves foi até lá e mostra todos os detalhes para você. A Ford convidou um grupo de mulheres para um divertido mergulho no universo do novo EcoSport, onde além do test drive, poderíamos conhecer melhor todos os detalhes do carro que fez história no Brasil e agora no mundo. O convite incluía uma tarde livre em um resort na cidade de Casario-Lange, que fica a 90 minutos de São Paulo, onde as mulheres poderiam curtir, além da paisagem, os momentos de lazer e um delicioso jantar. O evento aconteceu no campo de provas da Ford, em Tatuí, onde a marca dispõe de todo o aparato para realizar a homologação dos modelos vendidos no país. Só de pistas internas, o complexo tem 50 quilômetros, onde é possível simular trechos de serra, atingir altas velocidades e realizar testes de frenagem. Todo o evento foi pensado e planejado para atender o público feminino, garantindo a interação com o carro e unindo a versatilidade do EcoSport com a versatilidade das mulheres. A oportunidade também valorizou as mulheres que participaram ativamente do desenvolvimento do novo carro. Quem foi que teve essa ideia de reunir 50 mulheres? A gente tinha a missão de fazer alguma coisa diferente para comunicar o EcoSport de uma forma diferente. Aí pensamos e chegamos no público feminino, que é quem faz a diferença na hora da escolha do carro. É a primeira vez que esse evento acontece? Dessa maneira, exclusivo para 50 mulheres, é a primeira vez sim. Temos mulheres de diversas origens, turismo, maternidade, até de masculino que mandou a sua repórter. Bom, a gente montou aqui atrações, ativações bem lúdicas, que é para permitir a interação com o carro. Então a gente tem uma brincadeira do jogo Escape, que é uma sala fechada onde as mulheres têm que adivinhar algumas senhas para liberar nos cadeados e aí vai recebendo informação sobre o EcoSport. Tem uma outra ativação que fala de conforto, mostra o quanto o EcoSport está confortável, o quanto ele mudou por dentro o acabamento. Temos uma outra que fala do espaço do porta-mala de uma maneira inteligente, como você pode colocar tantas coisas para diversos destinos, praia, montanha, dentro do EcoSport. Temos também uma que fala de conectividade para mostrar as funcionalidades do SyncIng. E fomos, claro, estamos no campus de prova, levamos as meninas para a pista de corrida. Todo mundo gostou, eu ouvi bastante elogio. A forma de interagir e brincar com as funcionalidades do carro foi bastante importante para que se entendesse que realmente o EcoSport é um carro 100% novo. Chegou a hora tão esperada, acelerar o novo EcoSport. Já estamos aqui no campus de prova da Ford em Tatuí, em São Paulo, onde a Ford reuniu mais de 50 mulheres para fazer o test drive do novo EcoSport, tanto em trechos de asfalto como também em trechos de terra. Estão todas ansiosas para acelerar. O test drive aconteceu na pista de asfalto e de terra, proporcionando a sensação de estar inserida num campo de provas, testando o produto, passando por pistas de alta e baixa velocidade, com direito a curvas que testam a estabilidade do veículo, trechos de solo diferentes e até com água, que simulam os alagamentos em dias chuvosos. O novo EcoSport tem um interior totalmente novo, se tornando mais aconchegante, rico em detalhes, sendo desenvolvido para facilitar o dia a dia de quem dirige. Hoje as mulheres passam mais tempo dentro do carro, elas fazem de tudo um pouco. Como é que o novo EcoSport facilita essa rotina? Ah, que legal, uma pergunta importante, porque era uma preocupação e sempre foi uma preocupação muito grande da Ford, é atender o cliente e não atender o carro. Para nós, de cor e acabamento, era fundamental que a gente fizesse tudo da maneira mais coerente com o dia a dia. Se é bom para a mulher, vai ser bom para o homem também. Então a gente usa muito detalhe em termos de contraste de cor, muito cromado, muita área cromada pequena, brilhante, fosca. Tudo aquilo para ressaltar a beleza do carro, criar um conforto e prazer de dirigir. E as mulheres são detalhistas, né? Exatamente. O homem não percebe. Se você pergunta, mas o que tem de detalhe nesse carro? Ele não sabe o que responder. As mulheres, com certeza, sim. Talvez não saibam explicar, mas sabem onde está. O carro também traz uma conectividade avançada.
Com certeza. Isso era um dos pedidos essenciais nas pesquisas que nós fizemos com o consumidor. Eles queriam tecnologia, conectividade e qualidade aliada a design. Isso tudo foi estudado justamente entre design e engenharia para poder trazer isso de uma maneira amigável e fácil de ser usado. Não adianta você ter tecnologia e conectividade se o cliente não sabe usar ou se tudo está longe da tua mão. Então, essa interação com engenharia e com ergonomia e craftsmanship fez com que todos esse monte de acessórios e equipamentos se tornassem muito simples na maneira de usar. Então, o Noveco Sport ele pode facilmente ser considerado uma segunda casa para as mulheres que dirigem ele. Com certeza. E olha, uma casa confortável, posso te garantir.